Hoje nós vamos contar uma história de festa junina. Arraiá na Floresta Vem Cá, de Gelsa Alencar. O mês de junho chegou na Floresta Vem Cá. Os bichos se reuniram para planejar o arraiá. Decidiram que o castor, por entender de madeira, ficaria combinado, faria fogueira. A galinha e a pata, cozinheiras de mão cheia, fariam a comilança para todos encherem a pança. Todos queriam provar cuscuz, canjica e munguzá. Estavam ansiosos para a festança começar. Para o arrastapé animar, resolveram então chamar o carneiro sanfoneiro e a festa brilhantar. Toda festa que se preza deve ter um bom cantor. E os bichos lembraram do sabiá mestre Dodô. Pensando em soltar balão, ofereceu-se um macaco cupido. Mas os bichos lhe disseram, soltar balão é proibido. Na noite de Santo Antônio, o arraiá enfim começou. Todos foram para casa assim que o dia raiou. Dona Cabrita chegou, juntamente com o pavão. Os dois vestidos de chita causaram admiração. Por prezarem a amizade, divertiram-se de montão. A festa foi muito animada. Viva São Pedro, Santo Antônio e São João!